Fala galera, aqui é o Jorge, o vendedor. Vou ensinar como instalar essa moça telescópio na gaveta. Vou utilizar aqui esse modelo, que antigamente era esse daqui, ó. Esse daqui não presta, é ruim. Essa parte aqui se desgasta fácil e fica travando a gaveta. Já esse daqui não. Esse daqui, além de ser melhor, olha, com um dedo eu consigo deslizar ela. E ela tem uma trava. Aqui, essa travinha é só você puxar essa trava para baixo e puxar. Deixa eu tentar puxar aqui, ó, puxou, destravou. Aí eu consigo tirar essa parte aqui, consigo tirar essa parte aqui. Já que a gaveta que eu tô usando, ela já tem as marcações, eu vou aproveitar as marcações já de cada um e só substituir. Então não preciso fazer medições. Lembrando, para comprar esse produto aqui, telescópio, quanto essa parafusadeira aqui da Modal, que é baratinha, vou deixar aqui o link na descrição do vídeo para vocês estarem comprando e trocando aí as movediças das gavetas aí da sua casa, porque esse modelo aqui ele não presta. Já esse daqui é o ideal e é utilizado na maioria dos armários de alta qualidade. Bom, eu recomendo, antes de fazer a troca, você aproveitar e marcar todas as entradas da gaveta, ó. Porque já que você vai trocar para outro modelo, você não se perder aqui e acabar fazendo uma gaveta, essa parte aqui da frente da gaveta ficar batendo na outra. Então é melhor logo marcar. Se você não for fazer uma troca e for instalar desde o início, você também deve marcar e marcar essas partes logo aqui para deixar tudo certo. Se quiser deixar no mesmo local que era a antiga, ou seja, aqui no canto, você deixa. Se você quiser deixar centralizado no meio, também você pode deixar. Mas se você for centralizar, lembre também de deixar todas as marcações no local que você estiver trocando as gavetas. Mini parafusadeira aqui, ó, ela tem a luzinha, um canto escuro, e ela é muito útil, viu? Eu sempre uso ela aqui para as atividades. Vou deixar aqui o link dela na descrição, caso você queira comprar um preço bacana aí para você estar utilizando. Pronto, já tirei todas as corrediças antigas, ó. Tem só os locais. Aqui as velhas. E eu vou instalar a nova, que é essa daqui. Vou instalar logo essa parte aqui e depois eu instalo as gavetas. Pronto, já instalei essa. Agora vamos para outra. Vou instalar aqui na gaveta, bem no cantinho, e vou parafusar. Vamos encaixar, né? Para encaixar, lembrando que essa parte aqui onde tem essas bolinhas do corrediço tem que ficar bem na ponta. Se ficar para lá, ele não vai encaixar. Ficar assim, ele não vai encaixar. Tem que ficar na pontinha desse tipo rediço. Vamos encaixar aqui. Pronto, a primeira gaveta foi instalada. Agora eu vou fazer isso em todos. Eu já instalei aqui as corrediças de um lado e de outro. Essas daqui eu já instalei, né? As duas primeiras, todas dentro da marcação, ó. E aqui está as gavetas também, que eu já substituí. Tirei essas velhas aqui, ó, que não presta. Esse produto aqui não presta, ele se desgasta com o tempo, ó, todo enferrujado. E troquei por essas melhores, ó. Agora eu vou colocar essas gavetas. Uma coisa que eu percebi é que para colocar as gavetas é um pouco dificultoso. Eu tenho mais dificuldade de instalar as gavetas. Por quê? Porque você vai colocar essa parte aqui. Essa parte aqui. Aqui, ó. Nos dois locais. E essa parte aqui, ela tem que ficar fixa aqui, ó. Na ponta. Para quando ela travar, bem aqui, travar no da gaveta, ela ficar aqui dentro e poder escorregar, poder deslizar melhor. Se você
encaixar só um lado e essa outra aqui ficar aqui, por exemplo, você vai colocar, você colocou a gaveta aqui, essa daqui tá correta, tem que, quando for colocar a gaveta, tem que ficar essa parte aqui que tem as bolinhas, que tem o corrimãozinho, tem que ficar bem na ponta. Se você colocar desse jeito aqui, esse daqui vai travar junto com o corrimão, essa daqui não vai travar junto com o corrimão. Aí você vai ter que tirar. Como é que tira? Bem aqui vai ter essa parte aqui, ó. Eu já mostrei isso bem no início do vídeo. Você vai puxar essa parte aqui e vai destravar. Aí você corrige e coloca de novo. Comentei a ajuda de alguém. Vou pedir a ajuda aqui da minha esposa, só para segurar a gaveta, enquanto eu vou encaixar direitinho essa parte. Ó, essa parte aqui tem que ficar bem encaixado com essa parte aqui, ó. Porque senão não vai travar com o corrimão e não vai funcionar a gaveta. Por isso tem que ter a ajuda de alguém. Muito bom esse produto.